Galera, hoje eu vim mostrar pra vocês o site da GVG Mall, um lugar super confiável onde você pode comprar sua licença Windows original com suporte 100% em PTBR, exatamente. E é muito fácil, basta colocar o produto em seu carrinho, usar o cupom de desconto BG18 e finalizar a sua compra. Após isso, você vai receber um e-mail com sua key original Windows Pro, sim senhor. Para ativá-lo é mais fácil ainda, basta digitar ativação na barra de pesquisa, colar o serial que lhe foi passado e pronto, é bem fácil. Não perca a chance e ganhe aquele desconto com o cupom BG18 e saia da craqueagem. Gift Card para PlayStation, Xbox, Nintendo e muitos outros é só na Rei dos Coins. E vale lembrar que sua entrega será feita em até 50 minutos. Fala galera, Bulldog Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje, meus amigos, notícia incrível aí pra vocês. A Sony ficou louca, ficou biruta, e quando eu falo isso de forma positiva. PlayStation está dando aí meses, exatamente meses de PS Plus Extra, Deluxe e Premium para usuários. Vamos falar a respeito disso porque com certeza esse presente gratuito, extremamente na faixa, é muito impressionante. E se vocês estão pensando que estamos falando aí de um mês aqui, colar na nanina não, é coisa grande mesmo, vamos trazer todos os detalhes pra vocês. Além do mais, vamos falar a respeito de PlayStation Showcase e, claro, problemita que está acontecendo aí em jogo da PS Plus Deluxe, clássico do PS1, está tendo problemas aí na retrocompatibilidade. Então, meus amigos, caso tu queira saber a respeito disso tudo, já vai deixando seu like, se tu ainda não é inscrito no canal, posto pra ninguém, se inscreve, não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então, bora lá! Então, meus amigos, é exatamente isso. Prestem atenção porque eu estou em choque. Eu já vi no passado, sim, a PlayStation dar um mês de PS Plus Deluxe, um mês de PS Plus Premium, um mês de PS Plus Extra. Sempre dependendo de qual o tier, né, de qual PS Plus você tinha. Eles já fizeram isso no passado, de dar de presente coisas muito boas. Só que agora a Soninha veio modo cavalo, veio modo turbo. Reparem aí a imagem que está sendo divulgada aí para alguns usuários, prestem atenção. Algumas pessoas estão recebendo, né, a PS Plus Deluxe, Premium ou Extra. Como que funciona isso? Se você tem PS Plus Essential, eles estão te dando aí a PS Plus Extra na faixa. Se você tem PS Plus Extra, eles estão te dando aí a Deluxe ou a Premium na faixa. E isso daí seria normal, já que geralmente, né, como eu mostro ali, eles dão o quê? Com a data de pagamento para o próximo mês. Como assim? Eles te dão um mês para você testar a PS Plus Extra ou Deluxe ou até a Essential quando tu não tem nenhuma assinatura. Só que olha que coisa louca. Os prints, as imagens que estamos recebendo, mostram claramente aí, ó. Premium, 12 meses, grátis. Vocês percebem o que eu tô dizendo? Premium, que é igual a Deluxe, 12 meses, grátis. Então os caras estão dando sim PS Plus por 12 meses de graça. Bem, é claro que a gente vai ter que esperar um tempinho aí pra saber se realmente serão os 12 meses, né? Porque ali tá falando assim, ó, PlayStation Plus Premium, subscrição de 12 meses gratuita. Gratuita! Gratuita! A gente tem que esperar, é claro, passar um mês pra ver se depois de um mês vai ser cobrado o valor, mas tudo leva a crer que não, que a Sony, ela falou ali, ó, subscrição de 12 meses gratuita. E caso ela esteja dando subscrição de 12 meses gratuito, a gente tá falando de R$390 aqui no Brasil. Ou então R$340 se for a Extra. Ou então, olha que coisa louca, ou então R$200 se for a Essential. É muito dinheiro e é muito tempo de PS Plus na faixa. É, inclusive, recomendo a todo mundo aí, todo mundo que tenha contas da PS Plus, tu tem mais de uma conta? Vai lá, dá uma olhada, vê se alguma das suas contas recebeu o presente. Se você tiver acesso aos e-mails dessas contas, verifique pelos e-mails. Caso não tenha acesso aos e-mails, vá em notificações que lá vai estar mostrando claramente se você recebeu ou não esse presente. Eu achei espetacular. É, infelizmente, quem já tem PS Plus, mesmo que falte aí um mês, dois meses, 20 dias, acaba não recebendo esses presentes no caso da Essential, e se tiver Deluxe também não vai receber. Quem vai receber vai ser somente quem já tem Essential, aí pode receber
um presente de PS Plus Extra, e quem tem Extra pode receber o presente de PS Plus Deluxe. Exatamente. Foi assim que aconteceu no final do ano passado, e provavelmente é da mesma forma que tá acontecendo esse ano novamente. Caras, ó, presentaço, caso muitas pessoas recebam, eu vou ficar muito feliz. Eu, infelizmente, não recebi mesmo. Isso daí foi algo que eu acabei recebendo as imagens, sendo bem sincero com vocês. Mas eu adoraria receber, essa é a verdade. Adoraria receber, porém, não reiteio a Sony por não ter recebido. Pra quem não conhece, né, essas promoções que a PlayStation dá, geralmente, ela escolhe alguns jogadores do mundo. Geralmente, são as pessoas que ou assinam o plano mais básico, ou então as pessoas que estão sem assinatura nenhuma. Entenderam o que eu tô dizendo? Então, é realmente uma surpresa eles terem feito isso, mas se você já assina PS Plus Deluxe, infelizmente, tu não vai receber esse presente. Só que, cara, receber por um ano, nunca tinha visto desse tamanho essa promoção. Já tinha visto, sim, receber por um mês, receber por dois meses, receber o dinheiro na sua conta para assinar por alguns meses, um trimestre, algo assim do tipo. Mas eu nunca vi por um ano. É realmente impressionante isso daí, né? Agora, meus amigos, bora falar a respeito de outra notícia, né? Novidade bacana aí para vocês. Temos informações muito importantes sobre um jogo, né, que está disponível na PS Plus Deluxe, exatamente. O clássico do PS1, Legend of Dragoon, da PS Plus, está praticamente injogável nos consoles atuais. Poucos dias após estrear no catálogo da PS Plus Deluxe, The Legend of Dragoon está sendo criticado nas redes sociais. Segundo relatos, o port do clássico RPG de PlayStation 1 está praticamente injogável nas máquinas de gerações atuais, contendo muitos bugs visuais e, claro, travamentos. Sim, os problemas técnicos no título abrangem todos os sistemas, tanto PS4 quanto PS5. No combate, o jogo pode travar caso a forma do dragão seja ativada. Mesmo que a música ainda toque, os personagens não se movimentam. Além disso, o áudio desativa em vários momentos e a função rebobinar não funciona como esperado. Enquanto isso, é claro, muitas pessoas julgam também que o mapa está com vários problemas, já que você consegue ver as linhas azuis de erro do programa, né, do software, rodando ali de fundo, falando que tem um problema. Então, no mais, o jogo ele tá meio que injogável mesmo agora, guys. Porém, né, a gente espera por uma atualização em breve para que o jogo rode perfeitamente. Tomara que a Sony consiga resolver esse problema, porque talvez o The Legend of Dragoon seja o principal jogo lançado aí na PS Plus Deluxe, né, desde o seu lançamento. No lançamento tinha jogos muito bons, mas depois a gente teve uma quantidade até meio fraca de jogos que foram lançados, e esse talvez seja o melhor dos jogos que foi lançado, sim senhor. Além do mais, meus amigos, vamos falar a respeito de novidades, sim. PlayStation Showcase com foco na nova fase do PS5 e do PlayStation VR, exatamente, antes da E3. Segundo o jornalista Jeff Grubb, a Sony estaria guardando coisas boas para a ocasião. Presta atenção, Jeff Grubb, para quem não sabe, é um dos maiores insiders e jornalistas da indústria dos games, revelou que, abre aspas, eles estão guardando as coisas boas para o PlayStation Showcase, que acontecerá antes mesmo da E3. O evento deveria ter acontecido no outono, no caso, primavera brasileira do ano passado. Mas eles continuaram adiando porque seus desenvolvedores não estavam prontos. Mas agora que estão prontos, eles devem ter um grande show que definirá a próxima fase do PlayStation 5 e do novíssimo PSVR. O PSVR, para quem não se lembra, né, ele foi lançado agora essa semana, né, dia 22, trouxe uma gama excelente de jogos e, inclusive, já deixou claro que teremos, então, mais informações nos próximos dias, já que, querendo ou não, meus amigos, a gente tem que lembrar, nos últimos dias, a gente teve até a confirmação de Resident Evil 4 Remake recebendo uma DLC gratuita para o PSVR, coisa que nem mesmo a PlayStation anunciou. Então, eu fiquei bem hypado, bem impressionado com essas notícias, gostei demais de tudo isso que está sendo informado aí pelo Jeff Grubb. Tomara, é claro, que a gente tenha novas informações em breve, para que a gente não tenha que ficar esperando. Eu tô bem hypado com PSVR, guys, eu acho que vocês devem estar estranhando, porque eu sou um cara que nos últimos anos pouco falei de VR. Eu não me animei com PSVR 1, não me animei com as novidades do PSVR 1, eu sou bem honesto, eu achei o gadget muito aquém do esperado, sabe? Eu esperava muito mais dele. E a verdade é que não. Ele não trouxe tudo aquilo que eu queria ver, ele não trouxe tudo aquilo que eu gostaria de ver. Só que, querendo ou não, meus amigos, a gente tem que ser bem honesto, o VR 2 parece que ele cumpre melhor
essas expectativas, né? Então o hype tá muito alto, o hype tá muito, muito alto. Vamos esperar então por mais novidades dos próximos dias e provavelmente a gente vai ter então informações pelo menos aí perto da data da E3, que acontece bem ali no meio do ano. Tá ok? Bom, meus amigos, comentem aí o que vocês acharam a respeito desse presentaço que a PlayStation deu para vários usuários ao redor do mundo. Um ano de PS Plus na faixa. E o que vocês acharam também a respeito das outras novidades, tanto do VR quanto do PlayStation Showcase e esse probleminha aí que o nosso querido The Legend of Dragoon teve no PS Deluxe. Bem, espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenha curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, posto para que se inscreve. E não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo para ninguém. Então falou, Bdogang, aquele abraço e fui!